Faz voluntariado, a gente está dando, no fundo o que a gente está fazendo é receber muito. A riqueza do gratuito é quando a pessoa faz algum trabalho voluntário, sem receber nada, e a riqueza está dentro da pessoa. Quando for preciso, ajude sempre em qualquer lado. Foi muito bom poder ajudar-me, tanto a mim a crescer e a lidar com diversos tipos de pessoas. Acho que a palavra que descreve melhor é gratificante. Saber que posso fazer diferença no dia de alguém. E ter paixão por ajudar os outros. E portanto, isto não custa nada. É querer, que o verbo quero, e é querer, do verbo acreditar, que é possível.